Quem nunca ficou na dúvida se uma informação sobre saúde que chegou pelo WhatsApp ou por e-mail é verdade? Tem gente que, mesmo sem ter certeza, compartilha a mensagem com amigos e parentes. O serviço Saúde Sem Fake News do Ministério da Saúde já esclareceu diversas dúvidas. Há um ano, o brasileiro tem à mão uma ferramenta oficial do Ministério da Saúde para checar se aquelas informações que recebeu por e-mail ou por grupos de WhatsApp são verdadeiras ou boatos da internet. Vacina causa autismo? Chá de erva doce mata mesmo o vírus da gripe? Essas são apenas algumas notícias falsas, chamadas fake news, muito compartilhadas pelas redes sociais e que são desmentidas pelo canal do Ministério da Saúde. Qualquer pessoa pode mandar uma mensagem por WhatsApp e checar se a informação é verdadeira. Em um ano, o Ministério da Saúde já recebeu mais de 12 mil mensagens com dúvidas. Eu já usei o fake da saúde por várias vezes, né, para não ser enganadas com essas notícias falsas que rolam nas mídias sociais, WhatsApp, Facebook. É um serviço que a gente criou para conversar diretamente com o cidadão na plataforma onde essas notícias falsas mais circulam. Ao receber a mensagem, os profissionais de comunicação checam a veracidade da informação com as áreas técnicas da pasta. Até o momento, das 12.200 dúvidas que receberam, já foram respondidas 11.500, que geraram o esclarecimento de 104 diferentes fake news. E esses esclarecimentos estão no site do Ministério.